A importância deste encontro é muitíssimo grande. Três públicos-alvos. Primeiro público, não sei se será o mais importante, nem vou dar por ordem de prioridades, nem por ordem de importância, nem para aquilo que nós mais trabalhamos, os profissionais da água. Quer aqueles que tratam água, quer saneamento, quer aqueles que são, constroem as infraestruturas ligadas ao setor, quer os prestadores de serviço. Outro público-alvo foi, sem dúvida nenhuma, a educação, a parte jovem, porque eu fui professora, fui diretora de uma escola, fui presidente de uma câmara, conseguindo nada melhor que ter a consciência de que as crianças e os jovens é o público que é necessário trabalhar para a importância que é a água, o consumo e a sustentabilidade do planeta. Outro, internamente. Acho que um gestor, um administrador, tem que ter em sua mente o sucesso dos seus técnicos. E isto serviu também e sobretudo para fazer com que algum gelo que pudesse existir se pudesse ser esbatido e pudéssemos ser uma só Águas do Algarve. Valorização deste encontro materializa-se muito mais na capacidade que este encontro pode ter e, na minha perspectiva, tem de nos unir em torno de ideias e conceitos que permitam no futuro trabalharmos melhor em conjunto. Só assim é que podemos também vencer os desafios da água. Esta conferência ou este seminário marca acima de tudo porque pretende ser um fórum de debate sobre inovação, reutilização, sobre as perspectivas da qualidade da água, sobre a educação ambiental, sobre as alterações climáticas, tudo um conjunto de circunstâncias e de temas que estão muito na atualidade, que tem muito a ver com aquilo que é o modelo da desertificação crescente e dos climas que estão a transformar-se. A importância decorre dos temas que estão aqui a ser discutidos. Eu diria que está muito alinhado com aquilo que hoje são preocupações de uma gestão mais eficiente da água. Vivemos um período em que Portugal acabou por ser muito sensível a uma questão que é vivermos períodos de escassez que são seguramente mais frequentes nos anos futuros. Episódios extremos do ponto de vista da precipitação, havemos de lidar cada vez mais com períodos de seca e períodos em que podemos ter cheias e, portanto, situações graves do ponto de vista hidráulico. E também queria passar uma mensagem de esperança à região, é que o turismo e as atividades económicas que aqui sustentam o desenvolvimento seguramente terão nas águas do Algarve bons parceiros para assegurar as quantidades e a qualidade certa da água para os vários usos num futuro ainda que levará muitos anos de segurança nessa matéria. Muito obrigado.
acho que este tema passa muito por levarmos a mensagem desde logo aos mais novos e termos aqui esta população estudantil, os mais jovens, a apanharem a mensagem de utilização eficiente dos recursos hídricos desde a sua gênese, desde os anos iniciais da sua vida, por forma a serem educados desta forma e transmitirem essa mensagem também aos mais adultos. Eu penso que isso é o essencial, é a educação que nós temos de transmitir para podermos evoluirmos e ser melhores. Porque, tecnicamente, nós sabemos como é que devemos lá chegar, mas não podemos fazer isto de uma forma estanque, temos que ir de encontro aos mais novos. E acho que essa é uma mensagem muito importante, é transmitir a informação sobre este assunto, sobre a gestão dos recursos hídricos, sobre a utilização eficiente da água e só falando, transmitindo aos mais jovens as atividades que eles podem fazer, como é que eles podem atuar no que é a gestão dos recursos hídricos numa fase inicial da sua utilização. Que cuidados é que tens com a água? Em casa? Não gastar muita água, só o que eu preciso quando vou fazer as minhas coisas. Falámos sobre o ciclo da água, que não se deve gastar muita água em casa. Que a água é boa para bebermos de vez em quando. Aprendemos sobre aparelhagens, o ciclo da água e mais algumas coisas. Este evento é muito importante para levar o nome Águas do Algarve um pouco mais além também, mostrar um pouco aquilo que todos nós fazemos cá dentro, a missão das Águas do Algarve também, e também mostrar um bocadinho de cada coisa que se faz dentro das Águas do Algarve, um bocadinho de cada profissão. Pelo feedback que nós temos tido aqui na recepção, tem sido muito bom, tem sido um sucesso. As pessoas estão a adorar, os miúdos estão muito contentes. Temos mostrado a nossa profissão até aos jovens, desde o primeiro ciclo até ao secundário, e eles todos estão muito contentes. A importância deste encontro, sensibilizar as pessoas se calhar para o consumo, pelo menos consumo de água, fazer para usar a água de um modo racional, de um modo que dê para todos, para que não falte no futuro. Acho que o encontro está a ser interessante, vê-se uma grande moldura de expositores, muita gente a visitar, acho que a expectativa vai ser boa, criar aqui alguns contactos. Olha, eu acho que essa iniciativa é espetacular, porque eu viajo o mundo inteiro, e eu nunca vi uma iniciativa dessa com as crianças e, logicamente, com o pessoal que veio assistir o congresso. O tema água realmente é fundamental. A gente precisa cuidar da água e eu acho que o que está acontecendo hoje aqui e amanhã é uma prova de que existe uma alternativa, que é educar, explicar para as pessoas e principalmente para os jovens, para as crianças, a importância da água, né? As alterações climáticas são um problema real. Acha que as pessoas já estão consciencializadas para esse problema aqui em Portugal e mesmo no Brasil? Olha, eu acho que a questão das questões climáticas, eu acho que tem muita gente consciente, mas as pessoas que estão conscientes não conseguem fazer alguma coisa. Ou seja, se o poder público não trabalha, quem somos nós para fazermos, né? Eu posso economizar água, eu posso fazer alguma ação, mas eu sou você é outra pessoa. Mas se não houver um entendimento global, vai ser muito difícil. Mas, sem dúvida, as questões climáticas são a causa do que está acontecendo hoje. Falta d'água ou muita água em lugares errados, né? Que medidas é que acha que deviam ser tomadas? Alguns exemplos de medidas que poderiam ser tomadas? Bom, eu acho que a primeira medida que devia ser tomada é saber e ter consciência que as questões climáticas é um problema. Que o aquecimento do nosso planeta é uma verdade. E isso tem trazido não só questões de consequências
de falta d'água, por exemplo, que a maioria fala disso, mas como doenças também. Eu acabei de falar sobre a questão da legionela, que é uma bactéria que está na água, que também tem que ver com o ambiente. Ou seja, os ambientes trazem mais problemas à saúde das pessoas. Então eu vejo que mais gente, mais pessoas vão ter problemas de saúde em função das questões climáticas. Deste evento? Assim, eu acho que é muito importante para já porque permite reunir aqui várias entidades e acaba por focar temas que são muito atuais e que todos estamos a trabalhar, nomeadamente a mim interessa particularmente a reutilização da água tratada, pronto, que é um tema que na minha empresa também estamos a... é um foco também da empresa. E o que é que está a achar do evento até agora? Estou a gostar bastante, estou a gostar imenso da organização e acho que é bom sairmos de Lisboa e virmos também para as outras regiões, nomeadamente aqui para o Algarve. E gostei muito da parte aqui das crianças, do trabalho da educação ambiental, gostei bastante. Muito obrigada. Muitos parabéns. Obrigada. Boa tarde. Temos, de facto, um problema com a água, porque a precipitação anual está, em média, a reduzir-se e, portanto, temos menos disponibilidade de água, temos que encontrar fontes alternativas de água. O que eu procurei fazer na minha apresentação foi mostrar que países que têm problemas semelhantes ao nosso, que é o caso de Espanha e de Israel, e há outros, mas, enfim, escolhi estes dois, como é que eles estão a providenciar para que haja maior disponibilidade de água. Penso que as pessoas vão se consciencializando, mas é realmente necessário fazer um maior esforço para dar formação aos técnicos das empresas de águas no nosso país, chamando a atenção de que o clima não é estático, o clima está a mudar e no nosso país, em toda a região do Mediterrâneo e do sul da Europa, há uma tendência de diminuição da precipitação. Este encontro é muito importante porque junta várias pessoas de várias áreas e temas todos ligados à água. Sabemos que a água faz parte do nosso dia-a-dia, mas não é só a água que vem da nossa torneira, também é a água que utilizamos para regar, também é para a água que vai ter aos oceanos, a água que põe as recargas dos aquíferos, e por isso é efetivamente um tema muito importante. E juntar pessoas de áreas tecnológicas, de inovação, da geologia, da engenharia do ambiente, faz com que se calhar cheguemos mais rapidamente a umas respostas importantes para a adaptação aqui às alterações climáticas. Qual é a importância deste evento, deste encontro? O encontro é de extrema importância numa altura em que as alterações climáticas e a água são um tema fundamental. Penso que têm sido abordados temas mesmo muito relevantes para a atualidade. É de dar os parabéns e de salientar, não é? As águas do Algarve. O evento é realmente, era urgente e emergente, digamos assim.
ter várias coisas diferentes no mesmo sítio e acho que é interessante. Devemos proteger, ter cuidado com a água e não desperdiçá-la. Eu estou aqui a ter experiências muito boas, práticas, de muita teoria que por vezes nós transmitimos na escola, nem sempre é fácil transportar para a prática da experiência. Para nós, Águas do Algarve, é um evento importantíssimo. Nós começámos a prepará-lo há cerca de um ano, tínhamos algumas expectativas que já eram muito boas, porque temos uma equipa muito vasta a trabalhar no mesmo e, no entanto, passado um ano, aquilo que nós estamos a ver é que as expectativas foram largamente superadas. Isso para nós é muito, muito bom, para a empresa é excelente e para a região é melhor ainda. Portanto, tudo a correr muito, muito bem, muito positivo, estamos todos muito agradados com isso. A região vai sair daqui com um valor acrescentado e nós também, e não queremos que fique por aqui, não queremos que fique esquecido e, portanto, muito há a fazer. Este foi apenas um pequeno passo para aquilo que podemos fazer no sentido de melhorar e de tratar a sustentabilidade. Eu espero que este encontro tenha também servido para isso, para não apenas alertar consciências, mas para abrir as consciências e para acordar consciências. Estou certa que vão haver muitos resultados positivos e é para continuar, sem dúvida alguma. O evento está extraordinariamente bem organizado. Eu peço desculpa pela imodéstia por ser as pessoas das Águas do Algarve que organizaram, mas foi efetivamente a possibilidade de ter criado uma equipa que organizou, muito bem coordenada, e que depois todos os trabalhadores da empresa se voluntariaram para vir aqui assim a fazer todo este trabalho com uma população extraordinariamente heterogénea, que são as crianças, mas também extraordinariamente interessante. Esta questão das oficinas de água, que foi uma lembrança também da organização, é fundamental, porque os primeiros a serem tocados, as crianças, apesar de ainda terem pouca idade, vão levar para casa todas estas ideias, todas estas mensagens, e vão com certeza no futuro lembrar-se disto e serem elas também próprios os participantes da utilização racional e inteligente do bem que é a água. Eu estava à espera de vir ver um evento, evidentemente, importante e com grande incidência regional, mas de facto isto é um dos maiores eventos a nível nacional feitos neste setor, colaborações excelentes e sente-se da parte dos colaboradores uma enorme motivação. Por outro lado, as temáticas abordadas, os desafios da água são de uma extrema importância e eu penso que o Algarve sabe o que isso é, sabe o que são os desafios da água, sabe como superá-los e tem sabido nas últimas décadas como resolver esses problemas. Tudo isso se sente aqui hoje de uma forma muito expressiva. Foi efetivamente um grande desafio. Nós temos chegado até aqui, foi para mim uma verdadeira obra. Nós começámos a planear este evento em agosto do ano passado, em que planeávamos numa fase muito inicial que iríamos ter apenas 150 participantes e de repente a complexidade do evento aumentou substancialmente face ao número de participantes que tivemos. Ver o sorriso dos meus colegas foi uma satisfação enorme. Vê-los todos
satisfeitos, todos no mesmo sentido, no mesmo momento, alinhados para atingir o mesmo objetivo, para mim foi uma grande gratificação.